Beleza, pessoal? Aí mais um sonzinho personalizado. Aqui ainda vai um acrílico em cima aqui, ó, pra gente poder regular o módulo aqui, ó. Aqui, né, por enquanto eu abri assim, mas essas regulagens do módulo é Fiesta, aí ó, tudo no encaixe certinho, com uns LEDzinhos bonitinhos. Aqui vamos pôr um acrílico aqui, ó, tem uma cavadinha aqui só pra colocar o vidrinho aqui, aí fechou. É isso aí, pessoal.